Chegamos no sábado e podemos contemplar hoje a sensibilidade de nosso Senhor para com as pessoas que ele acompanhava durante 3 dias, uma multidão imensa, né? E além de não terem nada para comer, muitos estavam longe de suas casas, não tinham como voltar. E é espetacular a preocupação de nosso Senhor, aquele olhar particular, individual, sabendo que cada um, que alguns, melhor dizendo, até podem desfalecer pelo caminho por falta de comida, a compaixão de Jesus, o olhar de Jesus é impressionante. Jesus continua fora do território de Israel e o milagre da multiplicação dos pães e dos peixes, que é a segunda vez que ele realiza isso, mais do que uma simples repetição ociosa, que não estava assim, vou fazer ok hoje, agora. Essa narrativa traz consigo uma nova conotação, que não está presente no primeiro milagre, por estar fora dos limites da Terra Santa. Jesus indica que a sua mensagem, suas obras se destinam também, ainda que não direta e primariamente aos pagãos, ou seja, a que não pertence ao povo eleito, mesmo que ele não diga isso, mas estamos diante dessa manifestação clara. O Evangelho de Jesus, a sua palavra, é para todos, para todos. Jesus sente uma compaixão sincera por eles. Ele mostra que não é simplesmente um líder buscando a realização de um ideal abstrato, mas que ele olha para cada pessoa concretamente. Ele pede, os apóstolos, os discípulos, eles dão um alimento. Eles dão um alimento. Primeiro dos ensinamentos e agora do alimento espiritual. Nós que queremos ser apóstolos do Senhor, seguidores do Senhor, podemos aprender com este detalhe e nos interessamos por cada pessoa em sua singularidade. O amor que Deus coloca em nós leva-nos a preocuparmos com a saúde espiritual, física das pessoas. Até nos detalhes mais materiais, o amor divino pode se manifestar. Esse cuidado, essa atenção, esse olhar de bondade. É isso que o Senhor espera de nós, tá bom? E um bom final de semana, um bom sábado.